Oi, gente, sejam muito bem-vindas de volta ao meu canal. Se você ainda não me conhece, muito prazer, eu sou a Bia Bezerra e no vídeo de hoje temos maquiagem inspiração para Copa, verde, amarelo e azul, cores da bandeira mesmo. E eu confesso, gente, que eu amei. Tenho certeza que vocês vão gostar também. Então, se você quer aprender, é só continuar assistindo. Para essa maquiagem, eu tenho certeza que eu vou usar muitas paletas, pelo que eu separei aqui, porque, gente, eu não tenho aquelas paletonas grandes coloridas, então vai com o que tem, tá? E eu vou, na verdade, começar com essa daqui, ó, da Oceane, e eu vou começar com essa corzinha aqui, ó, que se chama Fuse. E eu vou fazer um côncavo primeiro, pra deixar ele um pouco mais marcado e começar também uma transição aqui. Feito isso, eu vou usar essa corzinha aqui amarela, que ela se chama Honey. Gente, é o amarelo mais pigmentado que eu tenho aqui da minha paleta. Então, eu vou trabalhar mesmo com bastante paciência, porque provavelmente eu vou ter que usar camada em cima de camada para trazer um pouco mais de potência aqui para essa cor. Mas se você tiver um amarelão aí, é melhor. Essas paletas aqui da Oceane, apesar de eu não usar muito, ela é bastante pigmentada, mas eu não sei se aí no vídeo vai ficar tão bom. E eu vou aplicando, ó, só aqui no cantinho interno, indo um pouco em direção ao côncavo também. Como se fosse uma construção de pálpebra luz, sabe? E pro azul eu vou usar essa cor aqui que se chama Royal. É um azul bem forte. E eu vou começar a aplicar aqui no cantinho interno. Ele, na verdade, não é o azul que eu queria, mas qualquer coisa eu vou fazer uma misturinha para ver se eu consigo chegar num azul um pouco mais fechado, bem da bandeira mesmo. Mas a cor é bonita. E aqui, ó, eu vou depositando primeiro na pálpebra, mas na intenção de fazer como se fosse um gatinho esfumado, tá? Então pode trazer aqui bem pra fora, porque depois a gente vai alongar aqui esse azul. Gente, me dá um medo de fazer maquiagem colorida. Não é o meu forte, obviamente não é o meu forte. E aí, o que eu vou fazer para dar um efeito mais difuso nesse esfumado? Eu volto com o pincel anterior que a gente aplicou o amarelo e bem aqui na bordinha eu já venho esfumando. E com essa corzinha aqui, Whisper, que é o verde, a gente vai começar a dar mais profundidade também. Então, eu vou aplicar essa cor bem em cima do azul que a gente aplicou para esfumar. E eu já vou fazer, ó, a ligação aqui também com o côncavo. Depois que pigmentar bastante, ó, já vem esfumando para dar um efeito mais bonito. E aí, pra não ficar com essa borda bem feia, eu volto de novo, ó. Eu acho que eu vou usar até um pouquinho do amarelo. E eu vou esfumar tudo isso pra tirar um pouco dessa marcação toda, porque realmente fica tudo muito forte. E aí a gente vai esfumando, ó. Aqui, gente, fiquem tranquilas, porque a gente vai tirar também essa marcação e vai fazer um recorte bem bonito. E na maquiagem, o segredo é isso, sabe? Tem que ter paciência, porque a gente precisa ir e voltar sempre com as cores para trazer um pouco mais de acabamento, para trazer de volta um pouco mais de intensidade, dependendo da proposta. E é isso, ó, esfumando bem com calma. Volto com o verde também, com um pouquinho só. De novo.
Eu acho que vou jogar um dourado, hein? O que vocês acham? Um dourado aqui no meio. O esfumado até que ficou bom, eu gostei. Mas eu acho que um douradinho vai fazer bem aqui. E se você, assim como eu, também tem dificuldade na criação e na construção das cores em maquiagem colorida, façam sempre os dois olhos juntos, tá? Simultâneos, porque senão vai rolar mais dificuldade ainda. Porque se você faz aqui, já replica desse lado para não esquecer o passo a passo, porque dessa forma fica mais fácil. Acho que eu vou misturar essas duas cores aqui, ó, que é a Vênus com a Moon, que é um branquinho um pouco mais esverdeado, e vou aplicar aqui no centro da pálpebra. Ui, minha Nossa Senhora! Gente, foi mais do que eu esperava. Não. Deixa eu esfumar. Toda vez que eu uso essa paleta, eu fico surpresa com a pigmentação desses cintilantes aqui, de verdade. Porque assim, eu nem forcei tanto pra ficar desse jeito, gente. É muito pigmentada. Vou usar o branquinho aqui da paleta da Dior e eu vou fazer só aqui no cantinho pra dar uma pigmentada mesmo. Fazer um fundo mais claro, porque eu acho que eu vou vir com um pouquinho de pigmento. E assim também eu acho que vai ficar bonito pra fazer a transição. Eu vou usar essa colinha aqui da Ruby Rose, que é a Stay Fix, mas eu não vou mentir pra vocês que eu achei ela muito grudenta. Então precisa tomar muito cuidado no peso da mão, porque senão vai abrir a sua sombra embaixo. Eu usava muito a da Catarine Hill, mas, gente, tá impossível de achar no mercado, viu? Inclusive, assim, eu vou nas perfumarias aqui perto, no bairro, e não acho mais. Então, eu acabei comprando essa pra testar. Mas, de fato, assim, eu preferi 1000 vezes a da Catarine. E a da NYX também é muito boa mesmo. E aí, ó, eu venho com esse pigmento aqui da Luisance. Ele tem um fundinho mais azulado. Vamos testar. Aff. Não gostei. Não gostei. Inventei moda. Não gostei. E aqui eu vou puxar mesmo um gatinho. Eu acabei exagerando um pouco aqui no delineado, porque é isso, gente. Quando a gente aplica os cílios postiços, geralmente ele acaba ficando um pouco mais escondido. Então aqui, no caso, eu de verdade tô apostando tudo nos cílios postiços pra dar uma elevada aqui na maquiagem. Mas assim, já tô um pouco mais acostumada, tá? Gostei um pouco mais agora com o delineado. Mas eu acho que os cílios vai fazer toda a diferença aqui nesse make-up. E como eu quero um pouquinho mais de cobertura, então eu escolhi a base da Catarine Hill na cor A4. Eu acho que já deu um match legal aqui pro corpo. Essa base aqui é maravilhosa para quem gosta mesmo de uma alta cobertura, pode apostar, porque ela é muito boa. E assim, tá? Fica super confortável no rosto, não pesa e é muito bonita também. A única coisa aqui da base é que eu gosto de manter um pouco distante aqui da área dos olhos, porque o papel de correção mesmo eu deixo sempre com corretivo. Já que as linhazinhas são um pouco mais finas, eu sinto que essa base ela é um pouco grotesca aqui para essa região. Então eu prefiro vir com um corretivo que seja um pouco mais leve, mais hidratante, para fazer esse tipo de correção, tá? Base pra mim é só rosto, não é área dos olhos. Essa parte eu deixo sempre com o corretivo. Mas olha só como fica uma base bonita.
E antes da iluminação, do blush e a correção também da olheira, eu gosto sempre de vir com esse contorno. Nossa, exagerei aqui, hein? Vou aplicar também um pouquinho aqui na boca e aqui no queixo. Eu também tô amando usar esse contorno aqui, que eu acho que o tom dele fica super bonito pra minha pele. Eu não sei, gente, se eu falei que cor que é, mas é o escuro 20, tá? E ele é super fácil de esfumar, olha só. É muito rápido. De blush, eu vou usar esse batom da Anaconda, porque ele é um rosa bem queimadinho e eu acho que para essa maquiagem vai super combinar do que um rosa mais aceso, mais bebê. Eu vou concentrar esse blush aqui no alto, mas também eu vou trazer um pouco pra cá, ó, nas maçãs, que é um blush mais discreto. Inclusive, gente, amei, fica muito fofo, né? Muito fofo. Vou pegar um pouquinho mais. Ai, amei, ficou lindo. E de corretivo eu vou usar esse daqui, que é o Studio Fix da MAC, que inclusive faz muito tempo que eu não uso esse corretivo. Eu adoro, mas pelo fato de eu estar tentando provar novos produtos, eu acabei deixando ele um pouco de lado. Mas eu amo a cobertura que ele entrega. E eu também tenho um apeguinho emocional, porque a MAC e o Studio Fix, na verdade, foram um dos primeiros, assim, a investir na minha bancada. Então eu gosto bastante, acho que vale muito o preço. Mas é isso, né, gente? Hoje em dia também tem muitas opções legais nacionais. E pra selar tudo isso, eu vou usar esse pozinho aqui da Catarine Hill, que é na formulação antiga. E ele é na cor 01. Eu gosto de usar os pós um pouquinho mais claros, porque senão a gente pode oxidar esse produto aqui, o corretivo, amarelar um pouco a olheira. Então eu gosto sempre de um pozinho um pouco mais claro. Gente, olha só isso, não me cansou de dizer o quão fica bonito depois da selagem, né? O efeito da pele. Começo aqui, ó, na abinha do nariz e vou selando todo o resto. Vou usar esse pó aqui da Catarine Hill na cor Ganache. E eu vou aplicar bem aqui no alto mesmo também da maçã. Ele é um bronzer, não é um contorno, porque ele é um pouco mais quente. Vou aproveitar e já contornar o nariz. Pra tirar esse efeito mais marcadão, eu gosto de vir com esse lápis. Ai, nem tem mais. Mas ele é um lápis, ó, como se fosse de iluminador. E aí eu venho bem de levinho aqui pra tirar um pouco dessa marcação toda. Que às vezes eu me empolgo, eu não vou mentir não. Aqui no nariz é um perigo. Pra blush eu vou usar esses dois aqui de Anaconda Cosméticos, que um é na cor Caribe e esse aqui, ele se chama Bronzeador. Gente, esse daqui é lindo, eu amo, amo, amo. Ele dá um efeito bem queimadinho assim, sabe? E ele tem uma leve cintilância, então fica super bonito na pele. Traz um glow mesmo depois de selado, sabe? Que eu adoro. E eu acho que aqui vai ficar mais bonito, né? Um blushzinho um pouco mais terracota, mais pêssego. Eu acho que vai combinar mais. E eu vou contornar os lábios com esse daqui que vocês já estão cansadas de ver, que é o 08 da Bella Femme. Vou fazer um bocão. E eu vou usar esse batom aqui da Givenchy na cor 09, só aqui no meio.
Eu tenho amado fazer isso com esse batom. Porque ele é um batom, gente, que por si só, ele não vai ficar bonito na boca. Precisa de um contorno, precisa de um lip combo, que ele é muito claro. Então, a gente precisa dar aquela valorizada. Mas assim, gente, fica muito chique. E aí, eu acho que eu vou passar um gloss marronzinho aqui em cima. Será que vai ficar muito escuro? Esse gloss aqui é o da Anaconda, na cor Cappuccino. E pra finalizar, eu vou usar esse iluminador aqui da Dior. Gente, eu não sei a numeração dessa paleta, não tem mais aqui. Eu amo essa misturinha. Entrega brilho, né? E entrega tudo. Vou aplicar aqui no meio. E esse foi o resultado final da nossa make de copa.